Pepino e quiabo são boas plantas para a sucessão das hortaliças folhosas? Depende do seu manejo, né? Depende do seu manejo, depende de como que você está fazendo, tá? Depende de como você está fazendo, tá? Então, pode ser favorável, pode não ser favorável, tá bom? Vai depender do consórcio, do espaçamento e como você vai estar direcionando esse consórcio, tá? Pode ser feito plantio, mas nem sempre, se você não souber guiar esse sistema, se você não souber fazer o manejo adequado e a colheita, ele não vai ser desfavorável, tá bom? Tem que entender esse processo aí melhor para poder fazer esse consórcio.